Tem essa. Puta merda, velho. Aí vocês me complicam, velho. Pô, tem que falar que não, tá ligado? Pô, fazer a média, ser recrutado pelo maninho aqui. Eu vou ser demitido se continuar assim, velho. Aí você vem trabalhar com nós. Ô, Highland. Deixa a porra do carro logo aí, mano.